aqueles que na verdade souberam obedecer. A dor e a saudade vão desaparecer nessa linda cidade onde só há
Jesus, luz celeste por vir. Pacientes podemos penar, se sofremos por nosso Jesus, pois sem culpa, sem falta ou pesar, viveremos no reino da luz, no celeste por vir, com Jesus no celeste por vir, no celeste por vir, com Jesus no celeste por vir, no descanso perfeito.
antes que o galo cante, três vezes me negarás. Pouco tempo se passou, Jesus foi preso inocente, Pedro negou por três vezes, mostrando-se indiferente. Quando ouviu cantar o galo, Pedro chorou amargamente. Quando ouviu cantar o galo, Pedro chorou amargamente. Pedro, tendo negado seu mestre, retirou-se triste e desiludido, na certeza de que Jesus não mais o perdoaria. Chegou mesmo a pensar em voltar para sua antiga profissão de pescador. Alguns dias se passaram e, numa manhã muito linda, às margens do mar da Galileia, Jesus o encontra de novo e faz-lhe as seguintes perguntas. Pedro, tu ainda me amas? Tu sabes que te amo, Senhor. Todos.
sem saudar. Hei de ver meu Redentor, redimido junto dele eu hei de estar. Hei de ver meu Salvador, os sinais dos cravos hei de contemplar. Ó, que lembro divinal, o seu rosto contemplar, no crepúsculo do dia perenal. Como então meu coração, ó, não há de ali louvar, pela graça e compaixão.